A oposição ao governo Bolsonaro não perde uma única chance de deixar claro que aposta no quanto pior, melhor. É o que mostra o histórico do auxílio emergencial, criado pelo governo federal para que os brasileiros mais carentes conseguissem sobreviver à pandemia de coronavírus. Originalmente, o auxílio seria de R$ reais. Os inimigos do governo. Subiram a quantia para 500 reais. Para encerrar o leilão oportunista, a equipe econômica do governo fixou o valor em 600 reais e encerrou o assunto. Agora, os inimigos de Bolsonaro exigem que se torne eterno o que deveria ser provisório e não aceitam o corte de um único centavo na quantia atual. Só não dizem onde arrumar o dinheiro. Se o presidente ceder à chantagem, o PT e seus satélites tentarão assumir a paternidade de uma ideia do governo. Se o valor diminuir, dirão que Bolsonaro é um genocida. Isso não é fazer oposição a um adversário político, é declarar guerra ao Brasil.